Fala rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, mano, trazendo esse vídeo aqui um pouco diferente pra gente conversar um pouco aí sobre a nova atualização do Rebaixados Elite Brasil, que tá por vir, rapaziada. Tá trazendo muita novidade, tá vindo muita coisa legal pro jogo. Manos, eu tô impressionado porque cada vez que o jogo atualiza, traz uma coisa impressionante pro jogo aí. Como na última vez que trouxe aí a expansão do mapa, agora vai estar vindo aí várias skins e muito mais. E eu vou estar mostrando para vocês aqui nesse vídeo, beleza, rapaziada? E a primeira coisa que a gente vai falar aqui, rapaziada, é sobre as skins do jogo aí. Chegou, rapaziada, 3 skins novas aí. Na verdade, não foi 3 skins, foi 4 skins novas aí, rapaziada. Sendo 3 aí da PRF e uma da nova ambulância, nova skin de ambulância aqui pra Kombi no Rebaixados Elite Brasil, manos. Tá incrível, vou mostrar pra vocês aqui, rapaziada. Começando com a Saveiro, olha a Saveiro, mano. Nossa, essa Saveiro aqui tá muito linda com a skin da PRF, rapaziada. Era um sonho aqui pra galera que é fã do Rebaixados Elite Brasil, manos, jogar com a Saveiro da PRF. Tem muito vídeo, se você pesquisar aí no YouTube, tem muito vídeo da galera que faz montagem aí da Saveiro da PRF. E finalmente aí, o Seb trouxe aí pra nós essa skin que ficou incrível nesse carro, manos. E a segunda skin, rapaziada, é a S10, manos. Dá um liga nessa S10, rapaziada. Fala se não tá muito top os detalhes da skin, o giroflex ali em cima. Manos, isso aqui tá surreal, mano. Parece que a gente tá vivendo um sonho. Tô muito feliz pela essa nova atualização. Pra gente que faz vídeo, rapaziada, é muito bom, porque aí a gente vai ter mais conteúdo pra fazer aqui. E pra vocês que jogam aí por se divertir mesmo, que também, mano, é incrível, porque você vai poder tá fazendo aí o que você quiser no jogo aí. Tá trabalhando de PRR, né, de socorrista. E isso é incrível, rapaziada. Passando aqui, manos, pro Jetta também. Que olha só como é que ficou lindão o Jetta com a skin da PRF, mano. Ficou muito lindo. Lembrando que agora a gente vai poder estar montando aí nossa base da PRF, rapaziada. Agora vai ser a base oficial da PRF com as skins aí oficiais do jogo. E eu vi rumores por aí que o Seb poderia trazer aí exclusivamente uma base já pronta aí pro jogo. No caso, a gente só colocaria, galera, os carros lá, né, certinho. E a base já tá lá no jogo. Como tem aí a base da polícia, né, a delegacia, a escola, o posto, então. E você poderia colocar aí também essa base aí da PRF, que também ficaria top, mano. Quem sabe um dia o Seb não pode estar trazendo aí essa atualização para nós, né, rapaziada? E rapaziada, se liga só aqui também na skin da ambulância, como tá top. Olha isso, manos. Olha ali, velho, o giroflex em cima da ambulância. Nossa, velho, isso aqui, mano, isso aqui tá muito bom mesmo, velho. Agora a gente tem aí o carro oficial de resgate aí, né, rapaziada? No caso, a ambulância. Imagina só, mano, o tanto de coisa que não vai dar pra gente poder estar fazendo aí no jogo, como no offline e no online. No off, pra gente estar fazendo conteúdo, isso aqui é incrível, manos. Eu tô feliz demais, rapaziada. E eu tenho certeza que vocês também estão felizes aí para essa nova atualização, manos. E agora, rapaziada, por último, mas não menos importante, vamos falar aí das novas animações, rapaziada. Olha isso, animação de revistar aí o play, rapaziada. Nossa, velho, isso aqui eu fiquei impressionado com a qualidade que eles colocaram, mano. Vai ter emote para os policiais aí, como vocês estão vendo, rapaziada. Olha lá, ó, emote de você sinalizar, né, pro cara encostar. O próprio emote também aí de revistar, como vocês podem estar vendo aí. E vai ter aquele emote que você, mesmo andando, galera, você vai continuar usando ele. Olha só aí, mano, o cara simulando, anotando as coisas e andando ao mesmo tempo. Isso foi incrível, mano. Isso foi a chave para deixar essa atualização mais incrível. E olha outra animação aí, rapaziada. Agora do meliante, né? Que é com a mão na cabeça, a mão para trás e a mão para cima, mano. E continuando andando também. Parece muito GTA V, né, rapaziada? Mas, nossa, velho, como eu tô feliz dessa atualização, rapaziada. E eu espero que vocês também tenha ficado feliz. E é só aguardar agora, rapaziada, o dia que essa atualização vai sair pra gente poder estar jogando aí, né, manos? E assim que sair a atualização, rapaziada, eu vou estar tentando trazer pra vocês aí um videozão exclusivo sobre a atualização e mostrando as coisas que veio e tal, mostrando a gente jogando aí. Vou estar tentando trazer esse vídeo aí pra vocês, beleza, rapaziada? Então, fica ligadinho aí no canal aí, já deixa aquele likezão, rapaziada. Tamo junto e até o próximo vídeo, manos. É nóis, fui!